olá você, meu telespectador. Mais uma vez aqui, talvez entre aspas. Com quem? Com Érica. Érica fazendo, Érica Drummond fazendo, acontecendo, como há 26 anos atrás. Bem-vindo, Paulinho. Depois de 26 anos, sim. Há 26 anos atrás, em 1996, estava Ângelo Antônio ainda casado com Letícia Sabatella. O governador era Antônio Azeredo. E o vice, Eduardo Azeredo. O vice era o ex-ministro Valfrido. O presidente da Embratura era Eduardo Sanovitz. Então, assim, todo mundo que estava envolvido na parte governamental e na área do turismo nacional estava aqui presente. Bem, agora nós estamos vendo aqui o hotel está mais do que repaginado. Não, antes disso, de entrar, ele tem uma bandeira hoje, uma grande parceira. Que parceria que é essa? É a Wyndham. É uma história que a gente tem também de quase 14 anos já. Eu trouxe a bandeira ramada para o Brasil há quase 15 anos. E aí, depois da pandemia, a Wyndham falou: Érica, vamos voltar a conversar, vamos fazer essa amizade retornar. E me ofereceu então essa marca Dolce by Wyndham, que eu sou desenvolvedora exclusiva aqui para o Brasil. E a gente então está fazendo toda essa repaginação desse gigante, como você mesmo disse, para ser um resort urbano. Já estamos aí na metade do projeto. E a Wyndham traz, além de ser a maior empresa hoteleira do mundo, aberta ações na Bolsa de Nova York, ela traz um network com 9 mil hotéis pelo mundo, o maior programa de fidelidade. E é muito bom, Paulinho, você ter um hotel com o renome do Ouro Minas e ter uma extensão Dolce by Wyndham. E aqui você fez uma mudança aqui, nós temos muitas novidades internas aqui dentro, né? Paulinho, eu te digo que depois da pandemia, a gente retomou março desse ano, depois da segunda onda, e a gente retoma para entregar o Ouro Minas para Belo Horizonte em mais 24 meses, muito melhor do que ele inaugurou. O que que muda aqui? Explica aqui para o nosso... Esse espaço que a gente está, chama Espaço Belo Horizonte. Tá. O maior espaço de eventos que a gente tem foi inaugurado no Centenário de Belo Horizonte, tá, que chama Salão Centenário. Esse aqui é Belo Horizonte, quando Belo Horizonte faz 125 anos. Tem um novo conceito aí, não estou, né? Janelas abertas para fora, né? Como é que é isso aí? Então, é um quarto totalmente repaginado, desde o ar-condicionado, do piso, do banheiro, cama, colchão, tudo. Não ficou nada, 100% novo. Nós já entregamos 3 andares, a cada 30 dias é mais um andar, com um investimento de mais de quase 1,5 milhão de reais por andar. A gente está ampliando o bar do lobby, o bar da piscina já foi ampliado. Vamos fazer também o bar da varanda, que é onde hoje é, em frente à sala de ginástica, que triplicou de tamanho. Somos pet friendly, encontros bacana, empresariais, e hoje é realmente um hotel. Você estava elogiando o tamanho do salão, mas é exatamente para responder à demanda dos finais de semana. Sábado e domingo nós temos 800 pessoas no café da manhã. Então eu agradeço ao meu pai, que é o fundador desse hotel, José Décio Drummond. Parabéns aqui pela renovação do hotel. Muito feliz de estar aqui com vocês em Belo Horizonte, cidade que eu amo muito. Sejam muito bem-vindos ao novo Ouro Minas, by Wyndham. Fernanda, estou vendo aqui a Érica toda alegre, o hotel em festa, repaginado e tudo. Bem-vindo à rede. Bem-vindo à rede, bem-vindo à Dolce by Wyndham. Estamos muito felizes na Wyndham com a chegada dessa marca na América Latina e no Caribe. Primeiro empreendimento de uma marca que é italiana, dentro do nosso grupo, que são 24 marcas no mundo. O hotel novo, revitalizado, áreas novas com conceito de resort urbano, gente jovem, famílias nos fins de semana. A gente está muito feliz com o resultado. Parabéns para vocês. Parabéns para nós. Por esse filhote novo. E para a cidade, Belo Horizonte, recebendo um novo produto, uma nova marca. Milton, você é à frente do Conselho Fiscal aqui do nosso do Grupo Maquiné, aqui do hotel. E tudo azul, né? Na minha opinião, né? É uma opinião especial, porque eu conheço dos números, acompanho os números da instituição. A empresa vem de um
prejuízo de uma pandemia muito forte, de uma recessão em função da taxa de ocupação baixíssima, né? E agora tem uma transformação, né? A ocupação voltou, o hotel fez outras parcerias significativas que trouxe novos clientes, que trouxe novas receitas para dentro do hotel. Então está num momento muito glorioso, se assim a gente puder dizer. Parabéns para todos, né? Parabéns para todos, principalmente para a nossa querida Érica, que está comandando aí o navio. Ô, Léo, eu vou ser testemunha dessa história. Queijo de sucesso, não é isso? É, o tempo não passa nem para a Érica, nem para o Ouro Minas, não é verdade? Aquela festa Black Tie, hoje a gente mais descontraído aqui, os novos tempos. O Ouro Minas fundamental para esse momento que vivemos de retomada econômica no município de Belo Horizonte, né? Os eventos bombando no nosso município. Parabéns, Ouro Minas, parabéns, Érica, que vem aí mais 26 anos. Ok, obrigadão. Obrigado.